Roberta, você é consagrada rainha do sertanejo, e o sertanejo é um estilo que agora faz parte do nosso Jogo do Mundo. Então, como é para você, né, subir no palco com essa responsabilidade, sendo aí a rainha do sertanejo do Brasil? Olha só, é importante, porque quem abriu o Norte e o Nordeste e quem abriu Rio de Janeiro foi Roberta Miranda. E não sou eu que falo aqui, a história conta, não é? Então o Norte e o Nordeste era muito fechado para o forró, né? Para o choro, o chachado, baião. E a Roberta Miranda abriu esse mundo hoje para o sertanejo entrar. Eu sou paraibana, então eu não tenho assim, porque a Roberta Miranda é a rainha da música sertaneja. Ai, que bom! É rainha da música sertaneja paraibana. E por acaso está aqui com o pessoal que realmente é do novo sertanejo, faz o sertanejo diferenciado. Eu, no meu sangue, se você pegar a primeira música, o primeiro disco, até hoje, tem forró. Eu não consigo viver sem um forró. Por quê? Porque está no meu sangue. Então, o sertanejo está nesse mundo, né, do forró, no São João, é legal. Desde que tenhamos respeito por um cara chamado Flávio José. E isso, tanto ele como todos, como Fagner, como Alcimar, todos aqueles que tá dentro da cultura do mundo nordestino. Aí tudo bem, pode ter, o sol nasceu para todos. Mas a sombra tem quem merece. Maravilhoso.